Olá, pessoal. Eu sou a professora Kedima Santos e estou aqui para mais uma aula de matemática. Aula de matemática para os quintos anos. Hoje tem um assunto relativamente novo. Eu não passei muito por ele nas nossas conversas. Vamos falar sobre análise combinatória. Professora, que nome difícil. Não. É muito fácil. E os exemplos que eu vou dar aqui, eu tenho certeza que você já vivenciou em algum momento da sua vida, porque matemática é isso, né, gente? Matemática a gente utiliza em todo o nosso cotidiano, não é isso? Para me ajudar no chat, a professora Márcia está aqui para receber a mensagem de vocês. E aí, professora, tem gente aí? Tem sim, professora Kedima. Olha só, nós temos aqui o Arthur e o José. Então sejam muito bem-vindos, viu, meninos? Está aqui, não tem. É o clube do Bolinha hoje, viu, professora? Ah, cadê minhas meninas? Nossa. Cadê as minhas meninas que não me abandonam normalmente? Porque me deixaram na mão hoje. Não façam isso. Mas, rapazes, sejam muito bem-vindos à nossa aula também. Não deixa de mandar a tua mensagem para mim. Vocês sabem que eu amo quando vocês participam, né? Para me ajudar na acessibilidade, para garantir que mais pessoas acompanhem as aulas do Educa Recife. Ingrid está fazendo aqui aquele trabalho maravilhoso, né? Que eu não canso de elogiar, a interpretação de Libras. Então, todo mundo apresentado, nossa produção que está aqui, a produção que é responsável para que eu consiga entrar na sua casa. É isso mesmo, vocês não veem, mas eles fazem tudo acontecer, beleza? Sem mais delongas, vamos começar a nossa aula. E a gente vai conversar sobre análise combinatória. Que nome, professora? O nome parece estranho, mas o assunto, ó, é um docinho. A análise combinatória é a área da matemática que tem como função estudar a quantidade de agrupamentos que podem ser formados a partir de um conjunto de valores. O foco é o estudo dos tipos de agrupamento, que são resolvidos pelo princípio fundamental da contagem. Como assim, professora? Eu vou diretamente para os exemplos e vocês vão entender claramente o que eu estou querendo dizer. Presta atenção comigo. Nessa situação, eu tenho quatro sabores de sorvete diferentes. Você já chegou numa sorveteria e precisou escolher qual sorvete você quer para aquele dia? Certamente sim, eu já várias vezes, né? Aqui eu tenho quatro sabores de sorvete e dois sabores de caldas. Aquelas caldas maravilhosas, gostosas. Eu prefiro de morango, eu gosto muito desse sabor. O que é que a análise combinatória ela vai trabalhar nessa situação? As possibilidades que eu tenho de fazer uma escolha do sorvete com as caldas, como professora. Por exemplo, preste atenção, vamos dar nome aos sabores. Vamos começar por aí, certo? Vamos começar. A gente tem o sorvete de chocolate, o de morango, o de limão. Nesse terceiro, vamos dizer que ele é o de iogurte, certo? Pela cozinha rosinha. Vamos especular esses nomes. O que é que eu quero saber? Quantas combinações eu posso fazer a partir dos sabores dos sorvetes com as caldas que eu tenho? Aí a gente já vem com várias possibilidades, né? Eu vou colocar todas e vou explicar. O sorvete de chocolate, eu tenho duas opções. Correto, fácil demais, né? Se a gente for parar para pensar só no sabor chocolate. Eu posso utilizar as duas caldas. Eu tenho meu sorvete de morango, também posso fazer as combinações com as duas caldas que a gente tem, certo? Eu posso ir contando, análise combinatória, dependendo do valor, eu vou acrescentando, como tem no esquema aqui, e fazendo a contagem, ó.
Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Levando-se em consideração que eu posso misturar, eu posso utilizar para cada sabor duas caldas, eu tenho duas possibilidades. Professora Márcia? Pois é, Arthur e o José já chegaram aqui dizendo que são oito combinações que você pode fazer com esses quatro sorvetes e esses dois sabores de calda, viu, professora Kedman? É, isso aí. São profissionais em sorvete, né? Quando eu falo em comida, esse quinto ano já se pronuncia. E você, professora, gosta de comer? Muito! É meu hobby preferido! A professora Márcia é do meu time, tá? Ela gosta de comer um pouquinho, tá? Então, presta atenção, quinto ano. Eu tenho os quatro sabores de sorvete e duas caldas. Cada sabor eu posso utilizar as duas caldas. Professora, é isso mesmo? Eu contei e acertei, como os meninos no chat. É exatamente isso. Eu tenho oito possibilidades. Isso aqui a gente chama de método da árvore, que a gente vai fazendo as combinações. Qual é o problema? Que não é um problema, mas é preciso que a gente reflita. Dependendo do valor, da quantidade de itens que eu tenha, eu preciso utilizar uma operação matemática. Nesse caso, a gente vai utilizar a multiplicação. Professora, estava muito fácil para o meu gosto. Continua fácil. Porque a gente precisa entender que a multiplicação é um passo para a gente entender essas, para compreender essas possibilidades. Dependendo da quantidade. Um exemplo simples. Se eu tivesse 15 sabores de sorvete para 3 caldas, por exemplo, a gente teria que fazer sabor por sabor, calda por calda. Daria mais de uma folha de caderno tranquilamente e passaríamos horas para identificar, para conseguir encontrar a quantidade de possibilidades. Com a multiplicação, não, ó. Presta atenção. Professor, eu consigo fazer com o método da árvore? Consigo. Mas, dependendo da quantidade dos valores, eu preciso de uma multiplicação para me auxiliar, senão eu vou demorar mais. Eu vou conseguir, talvez, se o número for muito grande, você vai, possivelmente, se perder no meio do caminho. Vai chegar uma hora que você vai até enjoar de fazer essas combinações. Por isso, é importantíssimo a gente aprender a utilizar a multiplicação. No caso do nosso sorvete e as nossas caldas, preste atenção. São quatro sabores de sorvete vezes as duas caldas. Oito possibilidades. Tranquilo? Tá tudo bem até aí? Vamos continuar. Mariana foi na lanchonete e ficou em dúvida de quantas combinações de suco ela poderia tomar com quatro tipos de frutas em três tamanhos de copos diferentes. Você sabe responder? Como é que a gente responderia essa questão? Presta atenção comigo. Quatro tipos de fruta e três tamanhos de copo. Não são as quatro frutas, ó? Eu teria que fazer todas as quatro. Eu já vou colocar as 12, mas para você ficar atento. Ó, as frutas são uva, goiaba, morango e laranja. Não são três copos diferentes? Então, cada fruta me dá três possibilidades. Uva, três possibilidades. O copinho pequeno, o médio e o grande. E o suco de goiaba, o copinho pequeno, médio e grande. Não são três tamanhos de copos diferentes? Então, em cada fruta eu posso utilizar três copos. Então, eu tenho três possibilidades por fruta. Claro que isso poderia ser dificultado. Ah, e se eu utilizasse duas frutas ao mesmo tempo por tamanhos diferentes de copo. É outra história, é claro que hoje a gente não vai trabalhar isso, mas só para vocês entenderem que quando a gente fala de análise combinatória, a gente pode brincar com esses números e essas possibilidades também. Mas hoje, pensa comigo, ele me disse que
cada fruta pode ser feito o suco em 3 tamanhos. Ele não me disse isso, está dito na questão. Inclusive, quando a gente tem as questões de análise e possibilidades, importantíssima a leitura. Por isso que é importante a aula de língua portuguesa. Matemática e português têm tudo a ver. Se a gente consegue interpretar o que a questão diz, a resposta, ela chega mais fácil. Nesse nosso caso, trabalhamos aqui o método da árvore. Igualzinho, ó. Cada fruta, 3 tamanhos. Cada fruta, 3 tamanhos. 12 possibilidades. Mas é lógico que eu conseguiria fazer pela multiplicação também. Nesse caso, seria 4 vezes. Tranquilo. Tranquilo até aí. Vamos para a próxima. Vou pular porque vocês sabem que eu não consigo ficar aqui até meio-dia. A balconista depois perguntou se o suco de Mariana iria escolher seria com açúcar ou adoçante. E agora, vê comigo. Professora, pelo amor de Deus, o que foi que a senhora fez aqui, professora? Como é que a gente vai resolver esse B.O.? Como é que a gente vai fazer? A gente aqui encontrou outras possibilidades. Ó, oh, meu Deus do céu, professora, quantas possibilidades. Mas você percebeu que a partir daquele último exemplo, ele só quer saber se era adoçante ou açúcar. Eu já tinha, preste atenção, vou voltar. Antes de eu descobrir se era açúcar ou adoçante, eu tinha quantas possibilidades? 12. Foram 12? 4 vezes 3 aí. Deu 12. Ele quer saber açúcar ou adoçante. São quantas possibilidades? Mais 2. Então, você que é do 5º ano já se ligou que são aquelas 12 possibilidades vezes 2 que dá 24. Pelo método da árvore, a gente consegue fazer, ó. Eu tenho aqui nessa imagem 24 possibilidades. Imagina se eu ainda fizesse outra pergunta. Imagina se eu escolhesse se o suco seria com leite ou sem leite. Aí eu já abro margem para mais 2 possibilidades. Entenderam? É show, né? Não? Matemática é maravilhoso, né? Matemática é show. A gente para por aqui, mas a gente poderia ficar encontrando várias possibilidades diferentes só para esse exemplo. Então, presta atenção. Com a multiplicação, eu não preciso fazer nada disso. Seria 4 exemplos de suco vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24. Resumindo aqui o que estava naquela imagem. 4 tipos de suco vezes os 3 tamanhos. 12. A gente já descobriu o porquê. Vezes as 2 possibilidades, o açúcar e o adoçante. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, ó, 24. 24 possibilidades. Professora Márcia. Pois é, professora Kedma, e os alunos aqui, viu, entendendo tudo e respondendo, viu? O Arthur respondeu, o José respondeu na hora das 12 combinações. E o José aqui chegou dizendo também que as 24 combinações, as 24 possibilidades que poderia ter com esses adoçantes, esses copos e tudo mais. É isso mesmo, professora. Vocês estão de parabéns, hein? Vocês estão de parabéns. Eu quero que vocês participem mais comigo. Os meninos estão dando show hoje na análise combinatória. Inclusive, estou muito surpresa, não, eu estou feliz, porque isso é um assunto que a gente não trabalha muito e vocês estão dominando bastante, graças à professora de vocês da sala de aula. É lógico, né? Então, eu posso encontrar... Gente, presta atenção. Eu posso fazer isso na minha prova, professora? Claro que pode. Claro que você pode. Mas vê o tempo que você vai perder. Você aprendendo, você fazendo com multiplicação, ó. 4 tipos de suco
vezes os três tamanhos, 12. 12 vezes 2, que é a opção de ser com açúcar ou adoçante. 24 possibilidades. Ao invés de encher a tua folha, tu faz uma multiplicação e encontra o mesmo resultado. Vamos para mais um. Na biblioteca que Lúcia frequenta, há 4 estantes. Em cada estante, há 3 prateleiras. Em cada prateleira, há 10 livros. Quantos livros há na biblioteca? Professora, pelo amor de Deus, me ajude, socorro. E agora? E agora não. É o mesmo esquema, minha gente. Ó, são 4 estantes, 3 prateleiras e 10 livros. É a informação que a gente precisa. E agora? E agora? Meu Deus, professora, é só isso? Lógico, minha gente. Com a quantidade dessa grande, a gente vai fazer método da árvore? Não. A gente vai para multiplicação direto. Professora? Eu sei que o Arthur, viu, professora Kedma, já chegou aqui dando a resposta de 120 livros. Não estou acreditando, não. É. Eu não estou acreditando. E é verdade. Ele está corretíssimo. 4 estantes vezes 3 prateleiras vezes 10 livros. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 10, 120 livros. Vocês são maravilhosos. E eu fico extremamente feliz em saber que você está entendendo tudo. Agora, a gente vai para a hora do registro. Essa é para você fazer no seu caderno e responder bem direitinho. De quantas maneiras diferentes uma pessoa pode se vestir tendo 6 camisas e 4 calças? Meu Deus, que coisa simples. Enquanto você anota rapidinho, tira a print da tela, eu vou agradecer a professora Márcia. Muito obrigada por estar comigo no chat. Trouxe sorte e alunos extremamente inteligentes. Mas é claro que o quinto ano nunca decepciona nessa questão. Pois é, professora Kedmin, não decepciona mesmo, viu? Porque o José também chegou com a resposta corretíssima. Inclusive, o José já está dando a resposta da atividade, professora Kedmin, dizendo que é 24. Olha para isso. Foi tudo tranquilo então, né? Eu, pelo visto, não poderia ficar até meio-dia, porque você já dominou todo o assunto e eu te agradeço por isso. Pessoal, por hoje a nossa aula chegou ao fim, mas eu conto com a sua participação em breve. Fiquem bem, fiquem em paz. Tchau, tchau. Até a próxima.